Caça Fantasmas vai ser uma merda, eu não vou ver essa porra no cinema, eu não vou fazer nenhum review, porra nenhuma, eu não vou perder meu tempo com essa porcaria, esse filme vai ser o Pixels de 2016. Eu fui. Você sou eu? Se eu não ia assistir essa porra, você foi? Eu fui, porque eu não sou você, eu sou eu do passado. Quer dizer, você é o eu do passado, eu sou eu do futuro. Quer dizer, eu sou eu do presente, mas você continua sendo o eu do passado, aquele que disse que Caça Fantasmas ia ser o Pixels de 2016. Então eu sou o eu do passado. Você é aquele que fez vídeo de como corrigir as Caças Fantasmas sem ter nem visto o filme. Tá bom, você tem razão. Eu tava com uma tremenda falta de vontade contra esse filme. Tudo que eu tinha visto parecia que não ia ser bom. Eu tenho uma péssima experiência com o diretor do filme. Mas aí, você gostou? Então... Vamos dizer que eu não desgostei. Ah, você é chato pra caralho, né? Parece eu. O filme não é aquela merda que eu achei que seria, não é o Pixels desse ano, você mordeu a língua, mas também tá longe de merecer os 74% que tem lá no Rotten Tomatoes. O filme começa com uma piada de peido. Aí, ó. Peido é coisa do filme de Adam Sandler. É, coisa de filme do Adam Sandler. Mas as Caça-Fantasmas conseguem ser melhor do que os filmes do Adam Sandler, mas por muito pouco, viu? O Brian, do filme da hora, disse que o filme demora pra começar e depois melhora. Vamos dizer que ele demora pra caralho pra melhorar. Tipo, o filme tem quase 2 horas, na primeira hora não aconteceu nada de interessante. Eu fiquei esperando alguma boa piada e não veio. Mas e o lance lá das mulheres sendo empoderadas, os homens sendo diminuídos, essas coisas? Porra nenhuma, o filme não tá preocupado com isso nem eu. É um filme meia boca com mulheres no papel principal derrotando os fantasmas. Não tem nada de querer ser um melhor que o outro. Tirando o Chris Hemsworth fazendo papel de idiota, não tem nada de briga dos sexos, filme de mulher, essas bobagens que a internet alimenta e os idiotas compram. O filme não é terrível, não é aquela abominação que parecia que ia ser. Mas também tá longe de ser essa maravilha toda que o povo tá falando. Sabe comida sem tempero? Você tá com fome, come, se alimenta, mas não tem sabor, não tem gosto, é insossa. Caça Fantasmas alimenta, mas é insosso, sei lá. Sabe aquele filme de estagiários com aqueles caras velhos que vão trabalhar no Google? Uma comédia que não faz sentido de existir e depois que a gente sai do cinema a gente não se lembra? Os Caças Fantasmas é um pouco disso. Não faz por merecer existir, não entrega nada memorável. É uma típica comédia americana que gastou muita grana em efeitos especiais e esqueceu de fazer uma história interessante. O roteiro é vazio, não evolui. A motivação do vilão eu não captei. Por que ele é vilão? Acho que os caras esqueceram de escrever essa parte. E em vários momentos, as meninas têm uns diálogos baboseiros só pra encher linguiça que não servem pra nada. Ah, eu vou ligar a rebimboca da parafuseta psiônica pra capturar as entidades toxoplasmódicas. Igualzinho a qualquer outro filme idiota independente de quem esteja no papel principal. Então eu tava certo, é ruim. Então, não é aquele ruim que você tava esperando. Mas é ruim. É, tipo, não é ruim. Então não é bom. Eu tava certo, Pra deixar claro, eu fui ver com a expectativa baixa. O filme começou e não aconteceu nada de interessante. Meia hora depois, nada de interessante. Uma hora depois, eu já tava acostumado, a minha análise crítica já tinha sido desligada. E até o final, não aconteceu nada que me incomodasse. A Hora dos Fantasmas na Times Square é bonita visualmente, mas não acrescentou nada pra história. Vocês sabem, as meninas vencem no final, isso não é spoiler, isso é uma coisa óbvia. O problema é que não tem aquela tensão, a gente não fica com medo de que elas não vão conseguir vencer. Parecia tudo muito fácil, isso me incomodou um pouco. Agora, a cena final, você assistiu Big Hero 6, aquele desenho animado da Disney? É exatamente o mesmo final, igualzinho. Então eu posso dizer, vá assistir Caça Fantasmas no cinema, por sua conta e risco. Eu não vi nada que realmente vale a pena o valor do ingresso. Se você ficar até o finalzinho, vai ter uma cena pós-créditos. Quais as heroínas mais motherfuckers da história do cinema? Deixe a sua resposta nos comentários e inscreva-se no canal Nerd Rabugento. E assista aos outros vídeos do canal. Se você ainda não recebe os avisos de novos vídeos do canal do Nerd Rabugento, deixa eu te ensinar como é que faz. Sabe aquele botãozinho de se inscrever? Se você ainda não se inscreveu, se inscreva, é aquele botãozinho vermelhinho abaixo do vídeo. Clica nele e pronto. Se você já está inscrito, ao lado vai aparecer uma engrenagenzinha. Clica nela, vai abrir uma janela pop-up, você seleciona a caixa enviar para mim todas as notificações desse canal e pronto. Se você assiste ao canal pelo smartphone, é mais ou menos a mesma coisa. Você clica em se inscrever, vai aparecer do lado um sininho. Você clica nesse sininho, vai aparecer uma pop-up que pede para você ativar as notificações. Você ativa e pronto. Seja no seu navegador ou seja no seu celular, é isso. Clicou, marcou, ativou. Você nunca mais vai perder um novo vídeo do canal Nerd Rabugento. Agora que você é uma pessoa muito melhor, você pode se transformar numa pessoa melhor ainda. Apoie o canal. Clique aqui. Seja apoiador do Nerd Rabugento, o único canal de cinema brasileiro que não tem medo de fazer o seu público pensar. E você é meu público. O filme é uma bosta. Eu tava certo.
Lá, lá, cara, lá, cala a boca, filme passado. Que o filme é uma bosta. Lá, lá, lá. Ah. Lá, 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 lá.